vocês, estou de volta para mais um brechó online diretamente do Mama Shop e Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. Brechó Online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo, não temos mais Brechó Online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, para dar aquela pitada, para você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz para comprar no Brechó Online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí para vocês detalhado. Quer saber como é que faz para comprar no Brechó Online? É super, super, super simples, gente. Os nossos vídeos, eles entram como estreia. O que que é estreia, gente? São vídeos gravados que entram com um chat ao vivo. O chat fica rolando aí. Para abrir o chat, aqui embaixo vai ter uma partezinha de comentários do vídeo. É só vocês jogarem pro lado que já abre o chat. Vocês clicam assim, corre pro lado, que vai abrir a opção de chat. Dentro do chat, as reservas são feitas. Então, todas as nossas peças são numeradas. Eu vou mostrar peça por peça, vou falar medidas, vou falar os tamanhos. Tudo certinho para vocês não comprarem com dúvidas, ok? É, após eu falar as informações sobre as peças, vai ser colocada aí no chat pela nossa moderadora, que é o Projeto Malar, o nome dela é Yael. Vai ser colocado no chat um número da peça, peça 1, peça 2, peça 3. Aí sim as peças serão liberadas para venda, ok? Aí é só vocês colocarem, caso vocês gostem da peça, quero a peça 1, quero a peça 2, é importante vocês colocarem um número, tá? Não falar só quero, porque a gente pode acabar confundindo com as peças subsequentes e aí a gente não vai conseguir reservar a peça certa para você. Lembrando mais um detalhezinho, gente, a Yael faz a confirmação no chat, então sempre olha no chat para ver se seu nome tá lá marcadinho certinho, se a confirmação foi feita corretamente, se é realmente essa peça que você quer, para depois, quando a gente for lá pro WhatsApp pra gente poder finalizar a sua venda, você falar que não reservou, tá? Então presta atenção no chat, nas informações que estão acontecendo aí no chat. E caso você seja nova, seja a sua primeira compra, seja a primeira vez aqui no Brechó, é importante que vocês mandem uma mensagem de WhatsApp pra gente. O WhatsApp vai ficar aí na tela o vídeo inteiro, 11 94 211 3057. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva e te explicar como funciona. Lembrando que a gente faz sacolinha e enviamos para todo o Brasil. Meus amores, mais um Brechó Online começando para vocês. Eu quero começar já me desculpando, tá? O vídeo de segunda-feira, ele acabou que não entrou no ar, ele entrou ontem. É, o vídeo que seria do meu aniversário, eu tive um problema na hora de subir o vídeo pro YouTube. Eu não sei o que aconteceu, não subia, e eu acho que é porque eu tava usando rede móvel para fazer, mas normalmente vai, eu já fiz isso outras vezes. Ele não ia, não ia, não ia. Eu tava comemorando o aniversário do Fábio. E aí também, pra não rolar aquele estresse, acabar de eu não curtir o aniversário dele também, eu achei melhor cancelar. Passei o vídeo pra terça. E aí a gente vai ter vídeo hoje na quarta. E amanhã o vídeo que seria de quarta vai ser na quinta. E a nossa repescagem vai acontecer na sexta-feira. O Provando Looks eu ainda não sei se ele vai entrar no sábado ou se essa semana não vai ter. Mas eu aviso vocês, eu acho que não vai ter, porque eu tenho um monte de coisa da faculdade pra entregar nesse sábado, gente. Eu acho que não vai dar tempo mesmo, tá? Mas a gente vai ter vídeo até sexta-feira. Então,
O vídeo de brechó online essa semana vai ser terça, quarta e quinta, né? O vídeo de ontem, hoje e amanhã a gente vai fazer mais um. E aí na sexta-feira, às 9 da noite, a gente faz a nossa repescagem, tá bom, meninas? Tudo normal, a gente só deu uma corridinha pra frente no vídeo pra vocês. Beleza, gente? Então vamos começar aqui. Hoje o nosso vídeo está incrível. Muita peça bacana, eu sempre falo isso, né? Mas vamos lá, já vou começar mostrando aqui peça número 1. A gente já vai começar com um All Star, que eu sei que vocês amam. Lindo, lindo, lindo. Um All Star tamanho 36, ok? Lindo, um All Star azul. Ele tem algumas manchinhas, tá, gente? De uso, vocês podem lavar se vocês quiserem. Ele é a peça 1, tamanho 36 e ele está a R$40, tá? Tá em bom estado. Tem palmilha, não tem? Tá com uma palmilha, trocaram a palmilha dele. E, gente, confesso que por uma palmilha melhor, tá? Ó, uma palmilha super grossinha, super macia, beleza? Então, ele tem palmilha, mas não é a palmilha original, tá, gente? Ele está R$40, a nossa peça número 1. Um All Star maravilhoso pra vocês. Peça número 2, vamos pra cá agora. A gente vai de lencinho, um lencinho super bacana, gente. É um lenço pequeno. Esses lenços menores, eles são legais para vocês, de repente, amarrarem na bolsa, para vocês fazerem de pulseira, colocarem no pulso, fica bacana. No pescoço também dá para fazer aquela coisinha meio aeromoça. Ó, vocês enrolam, aí faz um... Às vezes vocês põem uma regatinha, enfim, ó, e faz um amarradinho mais sutil, tá bom? Esse lenço lindo no cetim, a peça 2, e ele está a só R$10, tá, gente? Lindo, lindo, lindo pra vocês. Peça número 3, agora a gente vai para uma calça. Deixa eu só prender o lencinho aqui, pra gente ir pra próxima peça. Meninas, amei meu aniversário, hein? Vocês gostaram? Me contem. Ó, peça número 3 a gente tem agora da Labella Mafia. A Labella Mafia, na verdade, é uma marca de ginástica, tá, gente? Eles fazem umas pecinhas pra moda casual também, mas eles são uma marca fitness. Essa peça aqui, eu acredito que entre nessa pegada de moda casual. É uma legging no veludo, gente. Linda, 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 ó. De cintura alta, tá? É um veludo mais fininho, então uma calça legal, de repente, pra vocês botarem por baixo de algum look. Ontem, eu tava com uma saia longa e tava frio. E eu coloquei uma legging por baixo da minha calça, pra dar uma esquentadinha. É uma boa opção também, mas ela é linda, ela dá super pra aparecer. Coloca uma bota, pode pôr um camisão, de repente um blazer oversize aqui, vai ficar super lindo. Essa calça é a peça número 3, ela tá só R$10. Normalmente quando tá assim bem baratinha, tem alguma coisa. Eu tô pedindo pra Yael anotar agora na etiqueta, porque às vezes na hora que eu olho aqui, eu não acho... Ai, ela tá meio... Não, não tá descosturada não, mas ela tá... Isso aqui, gente, é bolinha. Deixa eu ver. Tá furado. Ah, ela tem uns furinhos aqui onde tem a etiqueta, gente, ó. Tá só R$10. Mas ainda assim, com essa proposta que eu fiz pra vocês, de vocês botarem, de repente, por baixo de algum look, é uma boa opção. Se vocês botarem com camisão, não vai aparecer, tá bom? Então, só R$10, ela é a peça número 3. A cintura vai de 66 a 88, ela estica bastante, tá? Quadril de 95 a 110 e ela tem 97 de comprimento. Vamos lá, gente. Peça número 4. A gente tem agora uma bolsa. A gente colocou aqui com um blazer, mas na verdade é a bolsa. Uma bolsa com uma pegada mais oriental, tá? Uma bolsinha bem simplesinha, no cetim. Ok? Ela é a peça 4. Ela tá só R$15, gente. Ela fecha aqui. É uma bolsa toda no cetinzinho. Ó, de um lado e de outro. Vocês podem botar ela transpassada. Podem não, ela é transpassada. Gente, eu tô de roupa de ginástica, tá? Hoje foi uma correria. Eu falei, eu vou já pronta, que de lá eu já vou treinar. Porque se eu treinar antes pra vir pra cá, eu ia acabar me atrasando muito. Olha só que linda, só R$15, tá, gente? Peça número 4. E a peça 5, a gente tem agora esse blazer, ele é no crepe, tá, gente? Todo no crepe. Ele também tem uma pegada mais oriental.
O detalhe dos botões é tudo no cetim, ele é um blazer branco. Tanto dá para vocês usarem ele abertinho, como um blazer mesmo, uma terceira peça, ou fechar e usar como uma blusa, ó. Uma sugestão aqui, ó, vamos fingir que vocês coloquem com a legging. Ó, podem pôr uma bota aqui, fica uma ótima opção. Ele tem ombreira, tá, gente? Ele é lindo, esse blazer é lindo. É daquelas peças que eu super gosto de brechó, dessa pegada de brechó, porque são peças meio que únicas. Não é uma peça que você vê por aí em qualquer loja. Ela é super diferente. Ele é um off-white, na verdade ele é um creme, tá? Ele não chega a ser um branco. Ele é a peça 5, ele tá só R$20, hein, gente? E ele tem 106 de busto. Tamanho 46 na etiquetinha dele, super lindo pra vocês. Peça número 6, agora a gente vai com uma blusa, uma mandala. É um blusão, tá, gente? De viscolaicra. Dá pra vocês colocarem mais soltinho. E ele é todo trabalhado no brilho. Tem uma mandala na pedraria aqui na parte da frente. Beleza? Ele é um tamanho M, ele é a peça 6. Ele tá a R$25. E o busto dele, gente, a Marimal Pig, que é a marca dessa peça, eu já falei dela pra vocês, é uma marca aqui de Atibaia. Ela faz só plus size, tá? Então é um M plus size e o busto vai de 120 a 140, ok? Linda, linda, linda. Aquela peça mais soltinha no corpo também vai ficar bacana com a legging, gente, com uma bota, enfim. Ok? Vamos lá. Peça 7 agora. Vamos de calça. A gente tem uma calça de amarrar, tá? É um algodãozinho. Ela é um cinza com umas listras em vermelho. E ela tá bem manchada, gente. Deixa eu ver se ela tá em promoção. É, com certeza não viu a mancha, tá? Ela aqui, ó. Bem manchada. Eu vou baixar o preço pra R$10 também, tá, gente? Então, vamos lá. Ela é a peça número 7. Ela tá R$10. Cintura de 78 a 96. Quadril 100 e 102. Tem 90 de comprimento. Peça 7. Só R$10, gente. Ela tem uma mancha aqui na perna. É que ela, olho nu, não é que não dá pra ver. Dá pra ver. Mas, ó, bem grande, tá? Eu não sei se isso é gordura. Não sei dizer se sai, tá? Ela é aquelas calças de amarrar. É, enfim, ela é bem confortável, gente. Ela não estica, mas ela é bem confortável. Peça 7, só R$10. Vou deixar separada aqui pra eu conseguir mudar na planilha, tá? Vamos lá, gente. Peça número 8. A gente tem agora um moletom vermelho, gente, bem bacana. Ó, ia ficar bonito aqui, ó, pra eu ir treinar. É um moletom todo na flanela, tá, gente? Vermelhinho. Ele é a peça 8. Ele tá a R$25. O busto vai de 115 a 120 centímetros. Maravilhoso, flaneladinho, gente, super quentinho. Esses moletons são ótimos, ó. Eu tô com moletom hoje. Esse moletom aqui, ele tá um pouquinho grande, até que a gola, tá vendo que dá pra ver até a blusa de baixo. Mas ele é super confortável, desde, ó, pra eu ir pra academia, dá pra fazer look casual com ele também. Enfim, é super bacana. Peça 8, R$25. Próxima peça número 9, a gente tem agora. Olha isso aqui. Mas não é o vestido, não. É a faixinha de cabelo. A gente tem uma faixinha de cabelo de strass. A cara da riqueza, gente, ó. Toda no strass, vocês prendem. Nossa, eu já gostei disso. É porque não é dourado, eu não uso muito prata. Ela é a peça 9 e ela tá a R$15. Ela tem elástico aqui nessa partezinha. Maravilhosa. Uma faixinha de cabelo, tá, gente? O elástico dá uma regulada, ok? E aí vocês põem por baixo do cabelo, acho que vocês entenderam. Vocês põem por baixo e aí vai ficar os strass na parte de cima. Lindo, né? Vamos lá, pra peça 10, a gente tem agora um vestido. Ele é um vestido, ele é lindo, gente. Ele é um vestido estilo tubinho, todo no brilho. Vocês estão vendo o brilho dele? Olha só que lindo, fecha com um botãozinho aqui. Olha o detalhe das costas. Não é muito decotado, tá, gente? Ele é mais nessa parte de cima das costas, ok? Lindo, lindo, lindo. O tecido é meio grossinho, mas eu acho que ele é um P. Ele é blue steel, tamanho P. Ele está a R$25, peça 10. É, busto de 88 a 95, cintura de 66 a 76. Eu acho que esse quadril vai a 100, tá, gente? Porque ele estica bastante. Ele é um cotton. Vamos lá. Gente, quadril vai até 110, tá?
É, a cintura também provavelmente vai até uns 80 e pouco. Só que aí ele vai ficar justinho, tá, gente? Porque ele é um P. Vamos lá, deixa eu ver aqui mais ou menos até quanto. Ó, busto vai até 100, cintura vai até 84 e o quadril até 100, ó, 107, 108, tá? 110 vai ficar muito esticado, beleza? Então é um P que vai vestir aí um tamanho um pouquinho maior, só que vocês têm que lembrar que é um vestido coladinho, tá? Ele é a peça 10, ele tem 81 de comprimento e ele tá a R$25, mas ele é maravilhoso. Agora a nossa peça 11, vamos lá, deixa eu devolver aqui o negocinho do cabelo. A próxima peça, a gente tem um colar, a gente com uma opção, a gente colocou aqui com esse vestido, que é um vestido bem soltinho, tá? Olha que lindo que ele é, gente. Um colar bem bacana. Hoje eu tô com uma blusa muito colorida, vai ser um pouco difícil de vocês conseguirem ver essas peças, quando tá com uma pecinha mais lisa. Mas ele é lindíssimo, gente, ó, em dourado. Maravilhoso. Peça 11 está a R$20. E a peça 12 é esse vestido lindo. Ele é num tipo um cetinzinho, tá? Ele é um vestido bem soltinho no corpo, deixa eu ir bem pra trás. Ó, fica abaixo do joelho, tá? Bem lindinho. Olha essa estampa. Ele ficou um arraso com o colar. Ó, se você comprou o colar, compre o vestido também. Ele é a peça número 12. Ele tá a R$25. Tem 114 de busto, 110 de cintura, 130 de quadril e 109 de comprimento. Peça 12, R$25. Eu achei as cores incríveis. É um vestido mais solto, bem bacana pra vocês. Peça número 13, ó, e ficou lindo com o colarzinho aqui, ó. Arrasou. Peça número 13, a gente tem agora um blusão da Hering de crepe, tá? Olha que linda essa estampa, gente. Ele é todo no crepe da Hering, é tamanho GG. Olha essa estampa, que linda que tá. Maravilhosa. É uma blusa mais soltinha, tá? Ela é a peça 13, ela tá a R$25 e o busto vai até 122 centímetros. Linda, linda, linda. Maravilhosa pra vocês, beleza? Peça 14, vamos de blusão de novo. A gente tá com muita peça com um tamanho um pouco maior, gente, hoje, hein? É, não, essa aqui não é. Essa aqui é até que é também. Ela é a peça 14, é um blusão também, também no crepe. E ela tem esse bordado aqui na frente, olha que lindo que é. Todo bordado, um azul turquesa. Vocês podem pôr, ó, finge que eu tô com uma calça branca. Finge que era uma calça branca aqui. Olha que lindo que fica. Um arraso. Essa blusa é a peça 14, está a R$15. O busto vai de 95 a 110 centímetros. Linda de viver, maravilhosa para vocês arrasarem. Peça número 15. Eu tenho agora um vestidinho, gente. Eu acho que ele é Shein também. Tinha um. Ele é também, ó, também na etiqueta, tá, gente? Novo. Essas cores são super bonitas, estão super vivas. Ontem eu trouxe uma jaqueta pra vocês, uma jaqueta jeans linda, que vai ficar um arraso aqui também. Aliás, é um vestido que fica lindo com jaquetinha. A parte de trás aqui tem elástico, tá? Ele amarra aqui em cima. É lindo, é um vestido com um pouco mais certinho aqui no busto e um pouco mais soltinho aqui na parte de baixo. Gente, desculpa que hoje eu não vim com o lookinho do Bechó, tá? Eu vou me organizar melhor pra gente já ter o look pronto, pra eu chegar aqui e já me vestir, pra poder gravar o vídeo pra vocês. Eu sei que é legal pra vocês verem. E eu também vou começar a postar as peças lá no Instagram, @mamashopbrechó, do provando o look da semana passada, que eu fiz as fotos e ainda não postei nada pra vocês. Foi uma confusão, gente. Eu troquei de celular, então tem que arrumar. Se bem que transferiu tudo, né? Mas até você se organizar por completo, fica complicado, tá? Mas eu vou começar a postar lá pra vocês. Não deixem de ver, porque às vezes no corpo vocês conseguem ver melhor. Eu tô postando lá no Instagram, @mamashopbrechó. Então vamos voltar aqui pro vestidinho. Ele é a peça número 15. Ele tá a R$25. O busto vai de 90 a 100. Cintura 85 centímetros, o quadril de 100 a 110 e ele tem 86 de comprimento. Peça 15, R$25. Peça número 16, a gente vai de camiseta.
uma camisetinha, tá, gente? Um laranja neon. Quem gosta de neon aí me diz, hein? Que tá um arraso. Ela é curtinha, ela é danada de uma mamalha, hein, gente? Vai ter uma bermudinha também. Ela amarra aqui. O tecido é um algodãozinho, tá? Um algodão. É, peça 16, ela tá a R$22, busto de 100 a 110. De repente, vocês têm aí um macacão preto, também vai ficar bonito. Vocês põem por cima do macacão, vai ficar um arraso. Ok? Peça 17, temos uma bermuda de treino, tá, gente? É uma bermuda mais ciclista, ela é mais comprida que a minha, ó. A minha é uma bermuda meia coxa, essa daqui é mais compridinha, ok? Toda estampada, cintura alta, tá, gente? Ela é a peça 17, ela tá a R$20, cintura de 70 a 88, o quadril de 100 a 110 e ela tem 46 de comprimento. Peça 17, só R$20, super linda aí pra vocês, fazendo um look incrível. Peça 18, agora a gente tem uma blusa da Veste, hein, gente? Ela é uma blusa meio de telinha, ela é de ginástica também, gente, super bacana, ó, que lindo que fica. Vocês põem um topzinho branco, vamos fingir, eu tô com essa bermuda branca, vocês põem um topzinho branco, meu top é meio um azul, mas não é desse azul, não. E aí, ela vai ficar com uma certa transparência. Eu super gosto, acho bem bacana. Ó, super estilosa. Da marca Vestem, tá, gente? Ela é a peça 18, ela tá a R$24. E o busto, gente, por um instante agora eu olhei pro aparelho e falei, cara, não tá gravando, mas tá. Eu sou meio traumatizada com isso, de achar que faz o vídeo. Se bem que nunca aconteceu de eu fazer uma parte muito grande, mas já aconteceu de uma parte menorzinha. Eu gravo o vídeo e quando eu olho não tá gravando nada. Peça 18 está a R$24 e o busto de 90 a 100. Maravilhoso. Peça número 19. Gente, ela não está manchada, até um tie-dye. A gente olha, parece que tá manchada, né? Mas não é o modelinho dela, tá? É o modelinho da blusa, é um tie-dye verde com umas manchas meio em preto, ok? E aí a gente tem um tigre bordado, bordado não, no brilho, ok? Um tigre, ela, acho que ela é Marimal Pig também, tamanho único essa daqui, peça 19, R$26 e o busto vai de 110 a 130. Ela também é aquelas peças mais soltinhas, tá? Pra vocês botarem com uma calça jeans, até com uma legging mesmo, beleza? Peça 19, R$26. Peça número 20, vamos de calça jeans da Coach. Olha, poderosa, lavagem linda, hein? Linda, linda, linda. Peça número 20, tamanho 38. Gente, ela tem elastano, tá? Ela tá bem bonita essa calça da Coach, grifada aí pra vocês. A cintura, gente, eu acho que é uma cintura média pra alta. Ela é alta, é uma cintura alta, tá? Linda, linda, linda. Ela é a peça número 20, tamanho 38, R$20. Cintura de 72 a 80, quadril de 92 a 100 e ela tem 96 de comprimento. Linda de viver. Amei essa cor, gente, pra vocês usarem aí com vários lookinhos e arrasarem. Peça 21, vamos de blusa. Da Mob, gente, poderosa, hein? Uma grifadíssima da Mob, que não me contratou para trabalhar. Ah, gente, eu falando mal da marca, pelo amor de Deus, eu não vou falar não, porque YouTube depois, sei lá, vai mete um processo. É porque eles perguntaram só se eu cortaria o cabelo, porque eu tinha um cabelo enorme na cintura. Foi logo que eu mudei para São Paulo. Eu tinha um cabelo meio cacheado, grandão na cintura. Amava meu cabelo. Aí perguntaram, ah, você toparia cortar? Mas eu topei, tá, gente? Mas enfim. Olha só, a gente tem essa camisa, é uma blusa da Mob. Ela é na viscose estampada. Olha só que linda. Ela é tamanho M, tá? Peça 21, gente. Olha essa estampa, que linda. Fica linda com a calça jeans da Coach que eu acabei de mostrar, tá, gente? Maravilhosa. Ela é a peça 21, ela tá a R$25. E o busto vai de 95 a 105. Decotinho em V, super linda, gente. Eu super gostei dela. Achei uma estampa meio tropical. Uma coisa meio farm, né? Peça 21, R$25. Peça número 22, gente. A gente tem uma camisolinha. Ela tá em promoção, tá? Uma camisolinha da Branca de Neve. Ela tá só R$5, mas ela tem um descosturadinho aqui, ó.
Tem que vir aqui. Eu acho que ela nem descosturou, eu acho que rasgou mesmo, a costura tá até presa. Mas tinha que dar um pontinho aqui assim, ó, pra ela voltar pros eixos. Mas tá só R$5, tá, gente? Peça número 22, R$5. O busto vai de 115 a 125. A cintura vai até 100, quadril até 120, ela tem 85 de comprimento. Linda, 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 R$5, peça 22. Peça 23, mais uma camisola, hein? Agora também, não é, é branca de neve? É, a da maçã é branca de neve. Essa daqui, gente, está a R$10, hein? R$10. Essa eu acho que não tem defeito. Ela só é pequenininha, tá bom? Ela é a peça, ela é tamanho P, peça 23, R$10. Busto de 86 a 96. Quadril de cintura de 80 a 86. O quadril de 92 a 100. E ela tem 85 de comprimento na malha, tá, gente? Peça número 23, R$10. Peça número 24. A gente tem agora uma calça pantacur. Eu achei ela linda, linda, linda. Ela não é muito grande, gente, mas ela é maravilhosa. Olha só que linda a estampa. Vocês põem, gente, uma regatinha preta aqui. Pode jogar uma jaqueta de couro, vai ficar bonita. Põe um tênisinho, pode pôr um salto, se vocês quiserem uma peça mais arrumada. Ela tem uma fendinha. O tecido é grosso, tá, gente? Ela é uma cintura alta. Ela é a peça número 24, ela é tamanho P, R$22. Tem 74 de cintura, o quadril vai de 100 a 106 e ela tem 88 de comprimento. Peça 24, R$22. Peça número 25, a gente vai agora num body, gente. Lembra que eu trouxe ontem um body modelador vinho lindo? Temos em preto também. E olha a sugestão aqui com o colar. Eu, aliás, deixa eu ver. A próxima peça é o colar, tá? Lindo, né? Mas aí tudo bem. A gente já fala do body, tá? Então, peça 25, temos esse colar laranja. Ele regula, tá, gente? Vocês podem regular aqui, ó. É, dá uma reguladinha no comprimento, beleza? Ele é a mesma pegada do branco, só que em laranja, tá? Peça número 25, ele tá a R$20. E agora sim, a peça 26, a gente tem o body da Demilos, tá, gente? Esse aqui é um tamanho... Não tem aqui. Aquele, o, acho que o de ontem era um 46, mas esse é menor. Ah, é 46 também, tá? E é em preto. Então, como ele é, gente? É um body modelador, mas é um body modelador que pode aparecer no look. Então, vocês podem pôr, ó, com a pantacur que eu mostrei, embora não seja o mesmo tamanho, tá? Mas com alguma calça que você tenha bem bonita, vai ficar lindo. Ó, ele tem uma telinha em cima. Atrás também, mas começa aqui. Ele tem uma manchinha de desodorante, tá? Mas é, tá com um precinho bacana. Ele tá só R$18, peça 26. Busto de 95 a 105, cintura de 70 a 82, quadril de 100 a 110, peça 26, R$18. Maravilhoso para vocês arrasarem no look. Peça 27, vamos de cardigan, gente. Esses cardigans são sensacionais, gente, para vocês irem jogar por cima de um look, ó. Sei lá, vocês se arrumam, que nem às vezes... Eu falo muito de academia porque é um look que eu gosto muito dessas peças. Às vezes você põe um macacão, é só jogar por cima pra vocês poderem ir, pra não ir pelada, né? E na hora de ir embora também. Eu gosto muito de camisa também, mas é... Não só pra ginástica, pro dia a dia também. Vocês põem uma calça jeans, uma regata, quer jogar alguma coisinha por cima? Um cardigan. Esse tá lindo, é uma cor super básica que vai... Ó, vocês põem o body preto. Vou dar essa sugestão, ó. O body com colar, gente. A gente já vai tudo. Põe uma calça jeans aqui, ó. Vocês estão lindas, gente. Lindas, lindas, lindas. Vamos falar daqui. Peça 27. A gente tem um cardigan preto na viscolaicra. Ele tá a R$25. E o busto vai até 130 centímetros. Ok? Peça 28. Temos uma calça social lindíssima, cinza. Ó, também pode botar o cardigan aqui. Vocês põem com uma regata, lá vai eu na regata. E aí joga um cardigan por cima, enfim. Tá linda, a cintura dela tá super bonita. Ela é uma cintura média. Ela é tamanho 42. Ela é a peça número 28. Tamanho 42, ela tá a R$25.
cintura de 84 a 88, tem 100 de quadril e 104 de comprimento, peça R$ 28,25. Esta calça linda, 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 gente, pra vocês arrasarem. Próxima peça, lá vamos nós com sugestões bonitas pra vocês, que hoje a gente tá trabalhado nesses colares coloridos, hein? Que eu acredito que é a próxima peça, tá? Depois eu mostro a blusa, que é linda também. Peça 29, mais um colar poderoso. Esse aqui é grossinho, gente, com uma pedra aqui. Super lindo, também regula, tá? Ele é a peça número 29, ele tá a R$ 23,00. Maravilhoso, hein? E a peça 30 é uma peça plus size, é um couro sintético, tá, gente? Tamanho G1. Olha que blusa poderosa, gente. Vocês põem com uma calça, uma bermudinha, uma saia. A parte de trás dele é na viscolaicra, ela estica, tá? E a da frente é um couro sintético, super linda. Couro sintético, dicas pra ele durar mais. Eu aprendi, eu amo, eu sempre passo um hidratante antes de guardar, tá? Então vocês usaram, terminou de usar, pega lá seu creme Nivea e passa nele, deixa secar um pouquinho, até pra não mofar, deixa assim no cabidezinho pra ele secar e guarda, ok? Peça número 20, número 30, R$ 30,00. E o busto vai de 112 a 120. Ela está linda, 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 gente. Poderosa. Peça número 30, R$ 30,00. Vou botar aqui com um colarzinho. Ficou linda com colar, hein? Ó, vocês conseguirem comprar as duas, eu investiria. Ou algum dos outros colares que apareceram aqui hoje já. Peça número 31. Temos uma blusa no moletinho. Olha que linda, com bordado aqui. Também uma peça mais ampla, uma peça mais soltinha, também mais comprida. Tamanho GG1, tá? Segundo a etiquetinha dela. Ela é a peça 31, só R$ 15,00, hein, gente? O busto vai de... Ah, ela tem um descosturadinho aqui na axila, ó. Beleza? Só R$ 15,00 e o busto vai de 110 a 130, ok? Maravilhosa! Próxima peça, mais colar, gente. A gente tá poderoso hoje, hein? Peça número 32. Ó, com a sugestão de uso aqui da blusa e um colar no prata. Na verdade, primeiro a gente vem com um colar. É um colar mais simplesinho esse, tá? Ele é a peça 32. Ele tá só R$ 10,00, hein, gente? Só R$ 10,00 esse colarzinho. E a peça 33, a gente tem uma blusa tamanho M, uma blusa preta na viscolaicra, também dessas pegadas de blusa mais soltinha, que eu super investiria também, que dá pra tudo. Dá pra vocês fazerem um look mais arrumado, dá pra vocês usarem de camiseta de treino, enfim. Ela é a peça 33, ela tá R$ 23,00 e o busto vai até 130, ok? Pode usar com ombrinho caído. Olha que lindo o detalhe da manga, eu nem tinha visto. Tem um detalhe, uma dobra com uma pedrinha de brilho. Tá lindíssima essa blusa, hein? Peça 34. A gente tem agora uma saia mais socialzinha. Socialzinha não, uma saia mais compridinha, tá? Ela é bem básica, ela é de esticar, ó. Aquelas saias de vestir, não tem zíper, não tem nada. Vai ficar um pouco mais coladinha no corpo, tá? Ela tem uma transparência aqui embaixo, bem bacana. Vocês põem aí com escarpão. Ela é tamanho P, peça 34. Ela tá só R$ 10,00. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Aparentemente, não estou vendo, tá, gente? Eu acho que é só por ser uma saia. Saia não tem muita saída aqui. E é um tecido mais simples, tá? Ela é a peça 34. Ela tá R$ 10,00. Cintura de 76 a 84. Quadril de 90 a 96. A cintura de... Peraí que tá... Eu falei errado. A cintura de 76 a 84, quadril de 90 a 96. E ela tem 54 de comprimento, com a transparência. E sem a transparência aqui, 46, ok? Peça 34, R$ 10,00. Olha a estampa aqui, bonita. Próxima peça, peça número 35. A gente tem um vestido na viscolaicra, daqueles bem soltinhos aqui na parte de baixo, um verde musgo. Essa parte de cima, gente, eu vou soltar aqui, só pra vocês entenderem mais ou menos. Ela vem aqui, ó, aqui meio que embaixo do busto. E aí vocês amarram isso daqui atrás
do pescoço. Ela é uma frente única, mas ela não é muito cavada atrás, tá? Que normalmente, olha, é bem aqui em cima. Beleza? Na viscolaicra, um vestidinho verde mais básico, tá? Ele é tamanho M, peça número 35, R$25. Busto de 95 a 105, cintura de 75 a 90, quadril de 100 a 130 e ele tem 110 de comprimento. Bem bacana pra vocês. Agora a gente tem uma regata bem basiquinha, tá? Uma regata de malha, animal print. Eu gosto, ainda sendo uma regata super básica, vocês põem com uma calça jeans, uma calça preta. Pode jogar o cardigan, aquele cardigan preto aqui por cima. Botar um colar bonito também. Por que não um colar laranja? Ó, vou mostrar pra vocês como super funciona. Mesmo sendo estampado, vocês colocam o colar, ó. Um colar laranja. Olha como já deu outra cara. E é uma peça super básica. E aí, ó. Joga um cardigan pra não ficar. E não usa o braço de fora. Olha só que lindo que fica, gente. E aí pode botar uma pantalona, um jeans mesmo. Já deu outra cara na peça, né? Mas vamos lá, gente. Que eu não sei se essas outras peças venderam. Eu fico aqui tentando vocês, né? Aí depois ficam aí pedindo desesperadas. E, enfim, só uma sugestão de uso. Porque às vezes vocês têm um colar bonito em casa e às vezes só falta peça, né? Ela tá só R$15, peça 36, busto até 120. Peça 36, R$15. Peça 37, ó, muita peça, tamanho grande hoje, hein, gente? A gente tem uma blusa no crepe, também é um 4G, mas é um 4G, não é tão 4G assim, tem 120 de busto, tá? Olha o detalhe aqui do ombro, tem tipo, isso, ela tem uma tela, tá? Não é transparente aqui, ó, o dedo não passa, é uma telinha, entenderam? Entre nossa, é linda a blusa, vai ficar super linda no ombro. Ela é mais soltinha também. O tecido é um crepe, partezinha de trás. Peça 37, R$20, 120 de busto. Peça 38, temos uma calça que é um GG. Ela é uma calça tipo cenoura, gente. Ela é linda, é um tipo um viscolinho. Ela tá com um pouquinho de bolinha aqui no meio da perna, tá? Ó, tá vendo? Mas não tá furada nem nada, beleza? Ela é da Alls, tamanho GG. Já vou falar, ela é um verde menta, super bonita. Cintura alta, tá, gente? Veste super bem, essa prega dá super uma disfarçada aqui na frente, enfim. Ela é a peça número 38, ela tá a R$30. Tem 86 de cintura, o quadril vai até 115. E ela tem 96 de comprimento. Linda, tamanho GG no cabide, não é tão bonita, mas ela veste super bem, tá? E vai ficar linda com a blusa branca que eu acabei de mostrar. E com essa daqui também, gente. Aqui ela é tamanho único, da Oh Boy. Olha que gracinha, gente. É uma blusa cropped. É um tricôzinho de malha, gente. A cor tá linda. Ela é curtinha, tá? Super bonitinha, da Oh Boy. Ela é a peça número 39, ela tá a R$20 e o busto vai de 90 a 100. A etiqueta dela, gente, tá marcando o tamanho único, beleza? Da Oh Boy pra vocês. Próxima peça, temos agora um jeans cintura alta da Dudalina, gente. Poderoso, hein? Lindo, lindo, lindo. Ele é uma lavagem escura, tá? Um jeans mais reto. É uma cintura alta, ele não é grande, deve ser um 38, alguma coisa assim, deixa eu ver aqui na etiquetinha. Tamanho 36, tá, gente, ó. Peça número 40, tamanho 36, ela tá a R$30, a cintura vai de 66 a 70, quadril de 88 a 95, eu acho que esse quadril chega a 100. Deixa eu ver aqui rapidinho. Não, eu acho que não. Ele chega a 100, mas é bem certinho. Vai ficar bem justinho, tá? E ele tem 97 de comprimento. Ela é um tamanho 36, mas a lavagem tá linda. É um jeans mais grossinho. Tá super bonito, tá? R$30 da Dudalina, beleza? Peça 40. Vamos lá, peça 41.
Ai, é uma combinação bem bonitinha. Aliás, essa calça tanto fica boa como com o cropped anterior, como com a próxima peça. Que na verdade deve ser o colar, mas deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Super bonitinho. Vamos lá, gente. Peça 41, temos um colar. Vou mostrar na blusa. Depois eu tiro pra vocês, ó. Um colar de pedra também. De pedra não, é um acrílico, tá? Mas é bem bonitinho. É, ele, esse aqui tá na etiqueta, tá? Ele tá R$25, peça 41. Ajusta também, tá, gente? Bem bonito. Peça 41, está R$25. Esse aqui é novo, beleza? E a peça 42, a gente tem uma blusa cropped num azul. Tá lindo, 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 lindo. Ela é um cropped, mas não é cropped. Tipo, a da Oh Boy é um cropped mais curto. Essa aqui não é tanto, tá? Peça 42, R$23. O busto vai de 100 a 110. Ela é uma golinha alta e uma manguinha curta maravilhosa, hein? Peça 42, R$23. Agora a gente devolve aqui e vamos à peça 43. Temos o que? Uma regatinha, gente. Uma regata azul, tá? É um crepezinho. E olha o detalhe lindo das costas dela. Eu achei super bonito. Deixa eu botar essa etiqueta pra dentro, porque às vezes a etiqueta atrapalha mostrar, né? Fica feio. Ok, gente. Um azul royal, bem bonita. Ela é a peça 43. Ela tá R$24 e tem 95 de busto. Maravilhosa aí pra vocês. Próxima peça, a gente tem uma saia. Essa saia é linda, gente. Olha a combinação aqui das duas peças. Que bacana. Põe uma bota caramelo. Aliás, quem sempre me pergunta da minha bota caramelo, eu fui dar uma voltinha no shopping. A minha bota, aquela bota que sempre aparece em todos os vídeos, ela é de uma marca chamada USA. E eles estão com bota, tá? E eu acho que tá em promoção. Eu acho, tá? Porque já tá entrando coleção nova. Eu não sei se tem no site, mas na loja física eu vi vários modelos da bota caramelo. Igualzinha a minha não tem, mas tem de, eu acho que de suede ou de camurça. Linda e até melhor com salto mais grosso. Super bonita, hein? Vamos lá. Próxima peça, peça número... Infelizmente não temos no brechó, gente. É, peça 44, a gente tem essa sainha. Ela é linda, gente. Linda, linda, linda. Uma estampa de cobra. É uma saia mais ajustadinha, tá? É, ela não estica. Ela é a peça número 44. Ela tá só R$15. Ela tem 78 de cintura. O quadril é super pequenininho. Super. Eu sempre ponho no meu. Aí eu sempre acho que vai mais. Porque o meu quadril é maior, né? E tá... Não cabe no meu quadril, mas eu sempre... Ah, eu acho que dá, mas essa aqui não tem jeito não, tá, gente? 96 de quadril. Então, vamos lá. 78 de cintura, 96 de quadril e 40 de comprimento. Ela é um PPP, peça 44, só R$15, mas ela tá bem bonita, gente. Beleza? Peça 45, a gente tem um tricôzinho da Zara, tá, gente? Da Zara, um tricôzinho marrom. É um suéter bem basiquinho. Da Zara, tamanho P. Beleza? Ele é a peça número 45. Ele tá R$25. O busto vai de 90 a 100. É basiquinho, mas ó, com aquela saia fica bonito. Com uma saia preta. Com alguma uma calça branca, de repente. Eu gosto de marrom com branco. Fica bonito também. Peça 46, vamos de Farm. A gente tem um vestido de malha canelada da Farm preto, tá? Esses vestidos de malha canelada da Farm, ele nem às vezes é tão usado, mas às vezes ele lava, ele já dá, o tecido já fica com essa... Dá uma esbranquiçadinha, tá, gente? É do tecido mesmo, mas ele é lindo, a estampa é linda. É um vestido bem coladinho, de alcinha. Olha aqui a partezinha de trás. Ele é tamanho M, peça 46, ele tá R$70, busto de 100 a 110, cintura de 100, perdão, de 84 a 100 e o quadril de 100 a 118. Ele é um M que veste um GGG, tá? E o comprimento dele 118 centímetros, talvez, ele é um vestido colado, eu acho que é por isso, ele tem uma excelente elasticidade. Da Farm, tamanho M, R$70, um vestidinho lindo pra vocês, estampado, bem bonito, bem carinha de Farm. Põe uma jaquetinha, tudo eu ponho jaqueta, né, gente?
Eu agora até tenho usado menos, mas eu usava muita jaqueta mesmo. Próxima peça, peça 47, gente, ciganinha da Blue Steel. Tecido mescla, tá? Ó, ele é um tecido mescla. É um tecido bem grossinho. Ela é linda, ela é pesadinha. Não tem cara de que é transparente. Tamanho GG, ó. Vocês podem usar assim. Aí põe uma calça, prende uma saia longa que vai ficar lindo. Peça número 47, R$22. E o busto vai de 112 a 122 centímetros. Com os colares de hoje, colar laranja, todos eles vão ficar lindos aqui. Peça número 48, temos um jeans, gente. Um jeans mais mom jeans, mais soltinho. Cintura alta, tá, gente? Uma lavagem mais destonada. Tem os rasgadinhos, tá? Bem uma pesa... Ó, vocês podem pôr com as... Com todos esses cropped que eu mostrei, o cropped azul, o cropped da Oh Boy, eu acho que fica legal. Beleza? Até pra galera que curte, um moletom vermelho lá no início também fica bacana aqui. Ele é tamanho 40, a peça número 48, tá R$30. Tem 78 de cintura. Esse jeans, gente, não tem elastano, tá? E é, 104 de quadril e 100 de comprimento. Tem gente que curte o elastano, tem gente que não gosta. Aqui na loja eu já ouvi de todos os tipos de clientes procurando calça sem elastano. Eu antigamente gostava sem elastano, porque eu acho que ela segura melhor a barriga. Mas é, pra mim era difícil por causa do quadril e da coxa, né? Então eu aceitei o elastano e tá tudo certo. Próxima peça, a gente tem esse tricô lindo, um tricô marrom. Cheio de detalhinhos bonitos, olha, amarra aqui na manguinha. Olha as costas, que linda, toda trançada. E amarra embaixo, ele tá bem bonito, um decotinho em V. Peça número 49, é R$30 e o busto vai de 90 a 100 centímetros. Peça número... Ai, agora a nossa última peça já, gente. Nossa, que passou rápido, eu tô aqui tão empolgada. Peça 50, temos um farm, vocês vão pirar, ele é super bonito, tá? Um farm longo, com recortes, tá, gente? Ele tem um recorte na cintura, ele é uma malha, é da farm, tá? Ele tem uma, ele é uma malha, é um vestido longo. E aí ele tem um recorte aqui na parte da cintura. Atrás não pega tanto, tá? Atrás é mais fechado, pega só um pedacinho aqui do flanco. Ele é a peça 50, ele tá a R$100. Busto de 100 a 112, esse vestido é um G, tá? Cintura de 75 a 100, quadril até 124 e ele tem 143 de comprimento. Ele é uma malha, peça número 50 a R$100, um vestido lindo da Farm pra vocês. Tem manguinha, é um vestido bem bonitinho, super confortável. Tivemos bastante Farm hoje, ontem também, estamos com repletas de Farm. Meus amores, muito obrigada. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiz com muito carinho. Pedi desculpa mais uma vez pelo vídeo de segunda, que não entrou no ar. Eu fico super preocupada com isso, porque eu acho que é quase uma responsabilidade com vocês, né? A gente tem dia certo pra entrar. Mas, infelizmente, às vezes imprevistos acontecem, tá bom? É um vídeo que eu fiz tanta propaganda, né? Bom, gente, então lembrando mais uma vez, a gente vai ter vídeo essa semana. Na quinta-feira vai entrar no ar o vídeo que seria hoje, que seria de quarta, tá? É, esse vídeo de hoje era o vídeo de ontem, que seria de terça. Então a gente só deu uma atrasadinha. Na quinta entra o vídeo de quarta. Então amanhã não será repescagem, tá, gente? Brechó online normal. E na sexta-feira vamos fazer a repescagem com vocês, ok? E é isso. A gente só vai tirar essa semana o Provando Looks. A gente deixa pra próxima, não tem problema. Mas, é... enfim, o resto será mantido a programação normal. Semana que vem, tudo normal, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê amanhã para mais um Brechó Online. Um beijo grande. Fiquem com Deus. E...